deixar privado para ver quem são os meus amigos de verdade. Agora só vou lá. Oi, Lara. Quantos de beleza você ganhou? 39%. Você está pisado porque é pouco, né? Quando você tirou 5% mais ó que você acha. Pronto. Pronto aqui. Chegou a hora. Para quê? De dizer a verdade. Que verdade? A verdade é que você nunca foi minha amiga. Eu nunca gostei de você. Eu só gostei de você porque antes eu era pobre, você sempre foi rica. Então, eu nunca fui sua amiga. Eu vou admitir. Eu fui interesseira. Eu falo mesmo. Agora não vai esperar porque a verdade dói. E como eu fui sua amiga, quer dizer... falsa amiga eu. Não quis dizer antes que você tinha 25 mil adultos. Então, claro, eu quis aproveitar e fugir. Mais um pouco. Você sempre foi chata, garota. Não importava se andava comigo, não me cuidava. Só andava me seguindo. Só me chamava para sair nas horas erradas. Então, só sua chata. Meu Deus, eu não imaginava isso. Oi, Emily e Camille. Oi, o Igapé. Emily, quanto por cento de beleza você tirou? Eu tirei 78%. E você, Camille? Eu tirei 67%. E a Alicia? 5% eu estou triste. Mentirosa. Óbvio porque eu mentiria. Por que uma falta desse? E a tirar só 5%. Você acha que eu tenho cara de tonta? Você só pode ter tirado 10 mil e 0 mente pra mim, eu sou sua amiga. KKK, eu não estou mentindo, amiga. Por favor, acredita em mim. Tá bom, KKK, tá bom, bombo. Então eu te dou 50%, pode ser? Oxente, menino, vai dar seus porcento de beleza para essa feia. Agora chamamos assim porque é feia. Tá doida? Camille, o que aconteceu vai ser luta. Foi assim eu vou dar sim. Ah, que eu vou embora dando de feios. Não precisa me dar porque eu menti. Eu tenho 100% de beleza. Espero que você entenda. Eu estava fazendo um teste de amizade. Eu entendo, mas para de me chamar de Emília. Eu me chamo Milena e você sabe disso. Tá, desculpa. Amiga, eu nunca vou te abandonar. Eu vou te ajudar a descobrir os falsos. Vamos lá? Vamos. 2 horas depois. Amiga, eu vou beber água. Mas agora eu assisti um vídeo falando sobre o nível de beleza. As pessoas colocam privado só para fazer um teste, meu Deus, porque eu não pensei nisso. Agora eu vou voltar e pedir desculpas a Alicia. Vou aproveitar e pedir 6 mil Robux a ela. Com certeza a Alicia tem 100% de beleza, ela vai achar que pedi desculpas kkk. Na verdade eu só quero aproveitar e ser mais bonita kkk, eu vou me aproveitar. Amiga, ela irá ter que aproveitar de você. Qualquer coisa que ela falar, não acredita nela. Calma que eu estou de boa. Ó que tá falando. Nada sua curiosa. Quem nada é peixe. Então você é um peixe porque você gosta de nadar. Ai, mano. Aí. E quando tá com dor, vai pro médico. Não, muito obrigada, sua feia. Estou fantasiada de você. Mudando de assunto, Alice quer seguir. Desculpa, eu estava errado o tempo todo. Pega uma água pra mim. Eu. Não é a parede que vai pegar. Eu não vou pegar. Eu te dou 50 robis. Ok, chefe. Me passe os seus porcento pra cá. Amiga, essa é a minha amiga Maria Luísa. Me mande seus porcento, Alice, confia em mim, amiga. Agora eu fiquei com 5%. Toma a água. Obrigada, eu já te dei. Os 50 robôs. Quem é essa? A minha amiga de São Paulo,
Oi, gente. Enfim, deixa público. Alice sem nível de beleza. Sistema eu quero deixar público. Sistema, deixando público seu nível de beleza. Até eu pensei que era. Mentira já chata você. É muito feia sua feia. Pobre. Nunca mais olhe na minha. Tá sua feia. Descobrimos ela. Agora vamos desenvolver os porcentos. Eu nem sabia que dava para devolver. Eu vou dar 20.000 Robux para cada uma. Obrigada. Vamos criar um grupo? Sim. Você quer ser minha amiga também, Luísa? Sim. Sim.